Desenhos de moda. Muitos dos desenhos de moda de Raven na série foram criados por estilistas reais prêmios. Raven Simone foi indicada várias vezes ao prêmio de melhor atriz em uma série de comédia pelo NAACP Image Awards Crossover. Houve um crossover com outras séries do Disney Channel, incluindo Zack e Cody, Gêmeos em Ação, e Anna Montana personagens secundários. Personagens como Alana, a rival de Raven, trouxeram tensão cômica para a série Influência na Moda. A série influenciou a moda juvenil da época, com muitos fãs imitando os estilos de Raven. Personagem Showsea. Showsea é vegetariana na série, um traço que reflete a verdadeira dieta de Anneliese Vanderpoel. Primeiro episódio: O episódio piloto, Test of Friendship, foi ao ar em 2003, estabelecendo o tom cômico da série Dinâmica Familiar. A série também foca na dinâmica familiar dos Baster, incluindo a vida de Victor Baster como chefe audiência-alvo. A série atraiu um público diversificado, sendo popular entre crianças, adolescentes